Tá piscando, tá gravando. Fazer o primeiro teste aí da SJ-Cam. Provavelmente eu acho que não é uma das melhores. Vamos aqui. Daqui a pouco eu gravo um pedacinho e mostro as motos da rapaziada aí. Destino a Buriticupu. Estão saindo aqui 5h26. São 160 km. Que Deus abençoe. E daqui a pouco eu volto.